Oi, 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 amigos! Bora então pra dica da escova protética para higienizar placa de bruxismo, placa de clareamento, aparelho móvel, prótese. E eu deixei os barulhinhos do vídeo porque eu acho muito satisfatório de ouvir, eu amo esses vídeos e é isso aí. Então, como vocês puderam ver lá no início do vídeo, a parte menor da escova é para que a gente use nas extremidades internas do aparelho. Agora, enxago essa parte. E agora, bora para a extremidade externa do aparelho com a parte maior da escova. Enxago essa parte também. E para secar, nós utilizamos um guardanapo, nada de toalhas molhadas para não levar bactéria para esse aparelho, hein? Por favor. Agora guarda na caixinha bonitinho, limpa a escova